nasce lá nos Andes, no Peru, com o nome de Maranhão. Desce, vem descendo. Ao entrar no Brasil, recebe o nome de Solimões. Caminha, caminha, até Manaus. Quando encontra com o Rio Negro, passa a ser chamado de Rio Amazonas. E aí ele vem até o encontro com o Oceano Atlântico, no Delta do Marajó. Às vezes eu me pergunto quanta fé, quanta ancestralidade, força, cultura transporta esse rio. Quantas músicas cabem nesse rio? Eu acho que eu não saberia responder isso, mas o que eu sei é que as músicas desse rio tocam a alma do homem. É capaz de dialogar com o ribeirinho, com a capital, com a floresta. E através dos rios, essa música sai aqui na direção do oceano, transpõe os oceanos e é um presente do homem da Amazônia para o planeta Terra. É uma música para o mundo inteiro ouvir.